Fala pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra um vídeo meio que diferente, porque eu pedi já pra vocês deixarem seu like, se inscrever no canal, porque isso daqui é só um pequeno aviso que a gente tá chegando já a 20 inscritos e só falta pouco para chegar a 30. Sim, vai 20, 21, 22, 23, até o 20 ou até o 40, não sei. Mas só que já vai logo deixando seu like e vai logo já inscrevendo no canal, esse botão vermelho. E eu vou recomendar para vocês o canal Roland Vlog, que é o canal do meu primo, pessoal. Ele faz vlogs, muitas coisas legais. Então é isso, já deixa seu like, se inscreva no canal e também tem o canal de Letícia, Letícia Games. Então, tchau!